Não vou continuar dando uma bisoiada mais. Essa capoeira de novo. Ih, rapaz. Quem é que queria saber a capoeira? Mas Eu sei agora. opa. Opa. Opa, doutor. Opa. Eu não tô escutando, senhor. Beleza. Porra. Na bota. No luck for you. Until you judges out there, I'll curse galore.
Tabaco, gato tabaco. Tempo, mas eu descobri. Você não vale nada, tá claro pra mim. Eu tô no mundo, era pra se esquecer. Oh God. Bicho, nesse tá arrumando. Que confusão do caralho é essa, velho? Que isso, pô?
Passa essa ligeira aí, velho.